mil agora, porque amanhã vou entrevistá-la para a rádio. Vai falar na rádio. Quando é que passa? Passa na rádio comercial no fim de semana. Ah, gosto muito. Normal na rádio comercial, depois assim. Dê um abraço ao Carlos Ribeiro. Vai dizer. Vai. 19 de fevereiro de 2010, rádio comercial já não amará. Não, pera, isso não é voz de companhia, isso é aquela voz estressada. É para os dois passados, é 45 recepções. Não é? É que não é voz de companhia. Mas aí. Não, pera, é porque é primo. Programa realmente em que vamos outros dois é as iniciais de primo. Ora então, hoje no Primo temos Prima Joana. Prima Joana Amaral Dias. Muito bem-vinda. Muito bem-vinda. A este estaminé. E a partir de agora és prima já de uma família considerável. É o quarto primo. És prima, por exemplo, do Tomás Moraes, do Alberto Rebi, do Marco de Almeida, da Carla Chabel. Mas há algo mais especial aqui. É a única figura da política nacional que eu me sinto a vontade de tratar por tu, e não por sua doutora. Apesar de ela ser doutora. Mas é um elogio. É, tu inspiras esse tratamento. Agora podia ser o momento em que tu dizes, mas quem é que manda o tempo? Sou doutora, Joana. Se faz favor. Preferes ser doutora? Não, pode ser mesmo Dona Joana. Dona Joana. Então fica até porque a Dona Joana. Até porque, fazendo a comparação, a Joana é mais nova. Pois é, é verdade. Obviamente. Toda a gente é. E o entanto. A cidade ao pé do mar.